Fute Rio. Desses três, o Paulo Henrique, jogador de 33 anos de idade, revelado por aqui como Miguel Couto, jogou também no Nova Iguaçu, em vários clubes, um dos jogadores que mais atuou na história do Nova Iguaçu, um sinônimo do clube da Baixada Fluminense. O Vinícius Paquetá, que vem aqui pela terceira vez apenas na noite de hoje, o Paulo Henrique a segunda. Paquetá revelado pelo Flamengo, também atuou por várias equipes, chegou a atuar no futebol de Portugal, jogou no Goitacás de Campos e agora no Campos Atlético, se destaca também nessa temporada, jogador de 26 anos de idade. E o William Alessandro, também com 26 anos, já jogou pelo Americano, também no Norte Fluminense, pelo Sampaio Corrêa, e no Itaboraí tem vivido, com certeza, temporadas importantes como foi essa. E agora é o momento, agora é o grande momento que sabemos, e nós veremos no telão quem fica com a bola de ouro, prata e bronze do Campeonato Carioca da Série B em 2016. Bola de ouro para Vinícius Paquetá, do Campos Atlético. Bola de prata para William Bessan, do Itaboraí, e a bola de bronze para Paulo Henrique, do Nova Iguaçu. São, portanto, os vencedores. A bola de ouro, prata e bronze nesse ano de 2016.